Pessoal, tudo bem? Como vocês estão aí? Sim. Estou aqui, mas meu amor, mas meus amores, né? Os dois amores, Arthurzinho e Adriano. Então, gente, olha, hoje eu vou começar os preparativos aqui de algumas delícias que eu vou preparar. Eu vou começar pelo bolo de massa puba, né? A massa puba que a gente faz aqui, a gente já mostrou esse processo da massa puba. Foi até eu e Dona Maria fazendo todo o processo da massa puba, já tem vídeo aí. Mas é que domingo, a minha família, né, as meninas, eu acredito que pai e mãe venha para cá. Então eu quero comemorar junto com eles os 70 mil inscritos da gente, né, Adriano? É verdade. Porque assim, Como? 70 mil inscritos, né, Adriano? 70. Porque todos faz parte, né? Todos fazem parte. Minha família todinha faz parte desse canal, né? Eu e Adriano à frente, mas cada um tem uma somativa, né? Então eu queria comemorar junto com eles, fazendo já o agradecimento a todos vocês, que é uma satisfação pra gente. A gente nem esperava chegar a tanto, né, Adriano? Mostrando Graças a Deus, né? a simplicidade, as coisas simples do dia a dia da gente. Não é nada do que a gente não faça, é a rotina da gente mesmo. Então, eu vou a partir de hoje preparar algumas. Fazer um lanche simples aqui, mas com tudo que a gente gosta. Então, eu vou É isso começar mesmo. pelo bolo de massa puba aqui. E Arthurzinho tá aí, Arthurzinho. Aqui é o profissional de bolo. Aqui é o profissional de bolo. Uhum. Ontem botou a corda. Profissional, né, Nen? Então a gente inicia Ele assim, ó, quebra, com Renan. os Ele quebra. ovos. Ele quebra, Renan. Quebra aí, Nen. Profissional no bolo. Tu é profissional, né, tu? É. Já aprendeu a fazer bolo, Arthur, viu? Aprendeu com a mãe. E aí eu não sei pra onde vai. Não? Sei não. Partiu, né? Bota aqui, Arthur. É mais que eu tô enferrujado. Tá enferrujado? Nossa, eu nunca mais fiz bolo. Eu só não esqueci o dia de. Nossa, tá bom pra ativar. Pode colocar, Arthur. Vai levar isso toda. Bolo de massa puba leva É mais. quantas, mãe? Bota a metade de uma caixinha dessa margarina. Deixa eu botar o restinho. Então aqui, gente, olha, três ovos. E Arthurzinho quebrou, né, Arthur? Colocar a metade aqui, vou botar mais um pouquinho dessa. Deixa eu botar. Tem que botar toda, é? Não, tá bom. Porque não tinha metade dessa daí, mas tá bom. Vamos colocar o açúcar. Deixa que eu coloco. Pra gente mexer. Pode. Colocar esse daqui, Arthur, logo esse daqui. Tá. Despeja aqui tudo. Mais um pouquinho, mais ou menos umas 2 xícaras de açúcar, gente, nessa quantidade de bolo que eu vou fazer. Deixa que eu boto. E agora acho que. Agora é mexer essa parte Deixa. aqui. Ah, queria misturar. Olha aqui, gente, olha, depois que foi batido, olha como ficou. Virou esse creme. Vamos colocar a massa puba agora. Olha só, gente, aqui eu coloquei 4 xícaras de massa puba. Agora eu venho com o leite. Vou colocar o leite aqui para mexer, para depois vir colocando o fermento. Se você quiser, você Opa, minha coloca carina, coco. cheguei. Se atrasou, mas chegou, Arthur. Cheguei. Olha só, gente, olha como tá a massa. Aqui eu vou vir, ó, com o fermento. Agora é só misturar. E ir pra forma. Olha só, gente. Agora é só levar para o forno. Quando tiver dourado por cima, ou quando você colocar o palito ou uma faca e sair limpinho, né? Você deixa ficar douradinho por cima. Já tá bom. Vou para o próximo
bolo agora, para a próxima delícia. Olha a próxima delícia que eu vou preparar aqui, gente. Vou fazer o bolo de rolo. Eu chamo bolo de rolo ou rocambole, eu não sei. Eu sei que eu chamo bolo de rolo. Então, olha só, é fácil, bem pouquinho ingrediente, fica uma delícia. Então, aqui tem 250 gramas de margarina. Aí, eu medi tudo aqui, ó, na caixinha de 250 gramas da margarina. Então, o açúcar e a farinha de trigo, é a mesma quantidade. Aí, tem 6 ovos que eu separei. Que eu separei as claras da gema, viu? Essa farinha de trigo aqui, eu vou usar a farinha de trigo com fermento. Então, eu não vou colocar mais fermento. Agora, se for sem fermento, aí coloca uma colher de chá de fermento na massa depois. Mas a farinha de trigo, o açúcar e a margarina, a medida é 250 gramas, viu? Então, eu vou começar. Então, o primeiro passo aqui, ó, é bater as gemas na batedeira e o açúcar. Se foi um dos primeiros vídeos meus, é o bolo de rolo, que é o título que eu fiz lá na casa de Jeane. Agora eu vou bater aqui na batedeira. E a margarina também, viu, gente? Vai junto aqui. O ovos, o açúcar e a margarina. Vamos bater tudo aqui até virar um creme. Olha só, gente, você vai bater até ficar assim esse creme. Olha como fica. Pronto, deixa eu lavar aqui essa parte, porque daí agora eu vou bater as claras em neves. Vamos reservar essa parte aqui. Pronto, gente, olha aqui como as claras ficaram. Bem firme, ó. Pronto, nessa parte aqui, ó, tinha ficado reservada, vamos misturar farinha de trigo. E dá uma misturadinha. Pronto, gente, misturou a farinha de trigo aqui, agora a gente vem com as claras. Vou colocar aqui. Pronto, agora é só a gente misturar. Olha só, gente, olha que massa linda, olha. Pronto, agora é só colocar nessa forma, numa forma quadrada. Ela tá untada, enfarinhada e levar para o forno. Pronto, olha aqui, tem que ter cuidado porque esse bolo rapidinho ele assa. Então, o forno já tá quente, né? Eu já tirei o bolo da massa pulba. Então, vou só colocar ele agora. Olha o bolo de massa pulba, que delícia. Olha como ficou bonito. O outro já tá no forno, o bolo de rolo. Olha, gente, aqui eu pego um pano de prato e coloco açúcar em cima. O bolo já assou, agora eu vou virar ele lá naquele pano. Pra depois, ó, eu vou colocar um recheio de goiabada nele. Já derreti aqui uma goiabada para passar por ele para enrolar. Olha, gente, esse bolo eu falei que tem que ter cuidado para não a massa dele não demorar muito. E eu quase que passava do ponto. Mas agora eu vou tentar enrolar ele. Já coloquei a goiabada. Eu vou fazendo assim, ó. Eu vou enrolando com o pano, virando ele. Como eu tô só, vou ver o que eu consigo mostrar aqui. Ó, gente, eu fui enrolando com o pano de prato. E aqui você dá uma arrumadinha nele. Essa massa, ela ainda demorava menos no fogo. Vamos olhar aqui. Olha que delícia. Aqui é só cortar essas partezinhas pra ficar bonitinho. Ó, mas deu certo o meu bolo. Olha aqui, ó. Você corta assim e vai ficar bonitinho. E esses pedacinhos não se perdem, não. A gente come. Olha só que delícia. Olha, ficou bonito.
Pronto, gente. Aqui eu gosto de fazer assim. Coloco em uma tábua com o papel filme embaixo pra mim enrolar ele, né? Pra ficar enroladinho. Aí é uma dica, né? Se vocês quiserem fazer assim, ou se vocês já fazem. Olha só, gente. Já tô começando aqui a preparar o doce de leite. Fazendo aqui com 3 litros de leite. E o pudim tá aqui, ó. Tô tentando soltar ele. Coloquei ele um pouquinho no fogo aqui pra soltar. Então já tá bom, vou desenformar ele. Coloquei na geladeira pra ele ficar mais durinho. Aí quando você for desenformar, eu faço assim. Eu coloco ele um pouquinho no fogo, que é pra ele soltar. Aí fica mais fácil desenformar. É aquele pudim normal, tradicional, de leite condensado que eu fiz. Olha como ficou lindo. Olha só, gente. As irmãs já estão aqui, algumas, né? Jeane e Joelma. Vieram para o almoço, as meninas. Eu não mostrei. O almoço vai estar no vídeo de Joelma, viu? Quando ela colocar, vocês vão ver as delícias. Eu mostrei o almoço pronto. É, porque chegou. Eu não filmei o almoço, né, Donga? Eu queria filmar só a hora do lanche. Mas a moçada já estão atacando aqui os lanches. E chegaram. É a sobremesa, né, Du? É, mas depois tá a Eduarda, tá algum dos meninos de Jeane, Sabrina tá ali brincando. É, vamos esperar ver se vem mãe, Isa e Jailma. Boa tarde. Elas não vieram logo porque estão com gente lá, né, Jeane? É, mas se delas vem. É, mas se delas vem. É, sim. Aí as meninas vieram para o almoço, foi bom demais aqui. Já almocei, meu gente. Agora estamos, né, organizando aqui a cozinha. Organizando a cozinha. Deitada, senti a tua velha também, Joelma. Depois você mostrou, né? É. Ela almoçou e foi se deitar. Foi. E a Edu almoçou primeiro, veio todo mundo. E a Edu e tia Maria. Ela gosta de dormir toda tarde, né, Joelma? Deixa ela lá. Então vamos aqui dar organizada na cozinha. Vamos esperar ver se as outras meninas vêm, né? É verdade. Mas se não vir, é só a gente mesmo, né, Jeane? Elas não vêm porque não pode também. Surgiu. É, surgiu um compromisso de última hora assim que não podia ser adiado. Olha aqui, gente. Já estamos aqui na mesa. Teve uns que já comeram, se colocaram, não foi, Jeane? Olha, olha o pudim, olha. Tá vendo? Comeu. Já comeu ele, né? Já mó tia Dô. Tá aqui, hoje. Até tia Dô veio hoje, hein? E aí, uma tá aqui, chegou. Chegou agora à tarde. Mãe também. Tá todo mundo aqui. Cadê Isa? Olha eu! Olha, Isa chegou. Olha a reunião aqui. Vamos se servindo aí, minha gente. Pega alguma coisa. Olha o doce de leite, olha. Todo mundo aqui no lanche. Sabrina, as uvinhas, tá? É isso aí, pessoal. Vamos lanchar aqui com a gente. Uma delícia, viu? Uma fazer delícia, sabe? Estão todos convidados. Aí, quem gostar, quem gostar do doce de leite, eu tomo de pote, hein? Vamos pra aqui, minha gente. Olha isso, tá gostoso. E o bolo de rolo? Esse aqui tá bom. Esse aqui é gostoso, viu? Eu vou dar jujuba. Eu amo jujuba. Esse é bom, esse aqui. Eu já tô saciada, já tá com muito chegando. É porque, na realidade, a gente já vem comendo, né? A gente tava conversando, conversando e beliscando. Comendo coisa, né? Comendo aqui, acolá, um pouco. Isso tá no cafezinho. O negócio é café. Mas bebê, ó. Refrigerante. Jailma, já pegou alguma coisa? Eu já disse que isso aqui tá bom demais. Então, gente, foi isso, viu? Aqui, deixa eu rodar. Deixa eu rodar. É, rodou bem. Uma tarde maravilhosa aqui com a minha família. Então, eu só tenho que agradecer a todos vocês, né? 70 mil inscritos, é uma bênção, né? Só tenho que, primeiramente, a Deus, segundo a vocês. Então, eu iniciei o vídeo falando que cada um tem uma participação nesse canal, né? As irmãs, a união, a família, tudo faz parte. Cada um influencia com um pouco.
pouquinho, né, Jane? Então, a gente só tem que agradecer. É 70 mil inscritos que gostam da gente. São 70 mil inscritos que se identificam com a gente em alguma coisinha, né? Algum pouquinho, alguma coisa. Porque a gente só mostra o dia a dia da gente, a simplicidade, né? É isso aqui que a gente vive, né? É o jeito da gente. É o jeito da gente. Então. Não tem nada montado, gente. É tudo natural. Nossa família é toda assim, viu? E toda. Então, as pessoas que estão aí é porque se identificam um pouquinho com a gente, né? Então, a gente só tem que agradecer a todos vocês. Viu? E essa união aqui da família é maravilhosa. Faltou pai. Só faltou pai aqui. Não foi pai, não pôde vir. Ele não sai de casa, não, para deixar a casa do seu lado. Então é isso, viu, gente? Um abraço bem carinhoso para todo mundo. Todos, que Deus abençoe cada vez mais vocês, cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Logo tchau, lá está mostrando as tchau, tchau, tchau. Obrigada. Tchau. Olha, gente, por último foi que chegou aqui, Dona Maria e Janaílza. As meninas estavam tudo agoniadas para ir embora. E vieram lanchar logo pra mim. Aí fui encerrar o vídeo. Aí depois a Dona Maria Janaílza faz parte também aqui do canal. Experimente, Janaílza, o bolo de rolo. Eu já experimentei, viu? Tá gostoso? Foi você que fez? Foi. Tá gostoso. Hein? Pudim, o pudim só ficou aquele, hein? Eu vou experimentar o pudim. Experimenta o pudim. Ó, já tá ficando à noite. As meninas estavam tudo agoniadas pra ir embora, né? É. Janaísa chegou, aí Dona Maria foi dar atenção a ela. Mas agora elas vieram lanchar aqui também.